Participarmos juntos desta celebração da Eucaristia, para estarmos em comunhão com Cristo, para fortalecermos a nossa fé, renovarmos a nossa esperança, pois Cristo é nossa luz. Mesmo quando as coisas parecem assim nem tão claras, bastante obscuras, incertas, nós queremos pedir que Cristo seja de fato a nossa luz, a nossa vida, a nossa paz, nossa certeza. Que cada um pudesse também recordar a sua intenção, seu agradecimento, seu pedido. Coloque diante de Deus a sua família, as pessoas que pediram orações, aqueles que mais precisam, aqueles que estão enfermos, também os falecidos. E recordamos hoje especialmente o sétimo dia de Luiz José Voltolini, tantos entes queridos pelos quais gostaríamos de rezar hoje. Recordamos também todos aqueles que estão trabalhando em favor da nossa saúde, da saúde do nosso povo, que estão se doando, se dedicando, colocando tudo isso diante de Deus, iniciamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus nosso irmão, a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. E nesse tempo de uma convivência mais intensa, é preciso também pedir perdão. Perdão pelas vezes que nos faltou a paciência. Perdão pelas vezes que nos faltou a caridade, o respeito. Quando faltou Deus na nossa família. Quando faltou o amor a Deus. O amor aos irmãos e irmãs. Nos colocamos diante de Deus com humildade, pedindo o seu perdão. Que a sua graça nos alcance, nos purifique o coração e nos dê a oportunidade de um momento bastante intenso de oração, de comunhão com Cristo. Senhor, piedade,
tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Amém. Oremos. Ó Deus, que por vosso Filho realizais de modo admirável a reconciliação do gênero humano, concedei ao povo cristão correr ao encontro das festas que se aproximam, cheio de fervor e exultando de fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Leitura do primeiro livro de Samuel. Naqueles dias, o Senhor disse a Samuel: enche o chifre de óleo e vem para que eu te envie à casa de Jessé de Belém, pois escolhi um rei para mim entre os seus filhos. Assim que chegou, Samuel viu a Eliabe e disse consigo: certamente é este ungido do Senhor. Mas o Senhor disse-lhe: não olhes para sua aparência, nem para sua grande estatura, porque eu o rejeitei. Não julgo segundo os critérios do homem. O homem vê as aparências, mas o Senhor olha o coração. Jessé fez vir seus 7 filhos à presença de Samuel, mas Samuel disse: ó Senhor, não escolheu a nenhum deles, e acrescentou: estão aqui todos os teus filhos? Jessé respondeu: resta ainda o mais novo, que está apacentando as ovelhas. E Samuel ordenou a Jessé: manda buscá-lo, pois não nos sentaremos à mesa enquanto ele não chegar. Jessé mandou buscá-lo. Era Davi, ruivo de belos olhos e de formosa aparência. E o Senhor disse: levanta-te, unge-o, é este. Samuel tomou o chifre com óleo e ungiu a Davi na presença de seus irmãos. E a partir daquele dia, o Espírito do Senhor se apoderou de Davi. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Estou aqui.
Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, outrora ereis trevas, mas agora sois luz no Senhor. Vivei como filhos da luz, e fruto da luz chama-se bondade, justiça e verdade. Discerni que agrada ao Senhor. Não vos associeis às obras das trevas, que não levam a nada. Antes, desmascarai-as. O que essa gente faz em segredo tem vergonha até de dizê-lo. Mas tudo que é condenável torna-se manifesto pela luz, e tudo que é manifesto é luz. É por isso que se diz: desperta, tu que dormes, levanta-te dentre os mortos, e sobre ti Cristo resplandecerá. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo o Evangelista João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, ao passar, Jesus viu um homem cego de nascença. Os discípulos perguntaram a Jesus: Mestre, quem pecou para que nascesse cego? Ele ou os seus pais? Jesus respondeu: nem ele, nem seus pais pecaram. Mas isto serve para que as obras de Deus se manifestem nele. É necessário que nós realizemos as obras daquele que me enviou, enquanto é dia. Vem a noite, em que ninguém pode trabalhar. Enquanto estou no mundo, eu sou a luz do mundo. Dito isso, Jesus cuspiu no chão, fez lama com saliva e colocou-a sobre os olhos do cego e disse: Vai lavar-te na piscina de Siloé, que quer dizer enviado. O cego foi, lavou-se e voltou enxergando. Os vizinhos e os que costumavam ver o cego, pois ele era mendigo, diziam: Não é aquele que ficava pedindo esmola? Uns diziam: sim, é ele. Outros afirmavam: não, não é ele, mas alguém parecido com ele. Ele, porém, dizia: sou eu mesmo. Então lhe perguntaram: como é que se abriram os teus olhos? Ele respondeu: aquele homem chamado Jesus fez lama, colocou-a nos meus olhos e disse: Vai a Siloé e lava-te. Então fui, lavei-me e comecei a enxergar. Perguntaram-lhe: onde está ele? Ele respondeu: não sei. Levaram então aos fariseus o homem que tinha sido cego. Ora, era sábado, o dia em que Jesus tinha feito lama e aberto os olhos do cego. Novamente então lhe perguntaram os fariseus como tinha recuperado a vista. Respondeu-lhes: colocou lama nos meus olhos, fui lavar-me e agora vejo. Disseram então alguns dos fariseus: esse homem não vem de Deus, pois não guarda o sábado. Mas outros diziam: como pode um pecador fazer tais sinais? E havia divergência entre eles. Perguntaram outra vez ao cego: e tu, que dizes àquele que te abriu os olhos? Ele respondeu: é um profeta. Então os judeus não acreditaram que ele tinha sido cego e que tinha recuperado a vista. Chamaram os pais dele e perguntaram-lhes: este é o vosso filho que dizeis ter nascido cego? Como é que ele agora está enxergando? Os seus pais disseram: sabemos
que este é nosso filho e nasceu cego. Como agora está enxergando, isso não sabemos. E quem lhe abriu os olhos, também não sabemos. Interrogai-o, ele é maior de idade. Ele pode falar por si mesmo. Os seus pais disseram isso porque tinham medo das autoridades judaicas. De fato, os judeus já tinham combinado expulsar da comunidade quem declarasse que Jesus era o Messias. Foi por isso que seus pais disseram, é maior de idade, interrogai-o a ele. Então os judeus chamaram de novo o homem que tinha sido cego. Disseram-lhe, dá glória a Deus. Nós sabemos que esse homem é pecador. Então ele respondeu, se ele é pecador, não sei. Eu só sei que eu era cego e agora vejo. Perguntaram-lhe então, como é que ele fez isso? Como te abriu os olhos? Respondeu-lhe ele, já vos disse e não escutastes. Por que quereis ouvir de novo? Por acaso quereis tornar os discípulos dele? Então insultaram-no, dizendo, tu sim és discípulo dele. Nós somos discípulos de Moisés. Nós sabemos que Deus falou a Moisés, mas este não sabemos de onde é. Respondeu-lhes o homem, espantoso, vós não sabeis de onde ele é? No entanto, ele abriu-me os olhos. Sabemos que Deus não escuta os pecadores, mas escuta aquele que é piedoso e que faz sua vontade. Jamais se ouviu dizer que alguém tenha aberto os olhos a um cego de nascença. Se esse homem não viesse de Deus, não poderia fazer nada. Os fariseus disseram-lhe, tu nasceste todo em pecado e estás nos ensinando? E expulsaram-no da comunidade. Jesus soube que o tinha expulsado. Encontrando-o, perguntou-lhe, acreditas no Filho do Homem? Respondeu ele, quem é Senhor para que eu creia nele? Jesus disse, tu o estás vendo, é aquele que está falando contigo. Exclamou ele, eu creio, Senhor. E prostrou-se diante de Jesus. Então Jesus lhe disse, eu vim a este mundo para exercer um julgamento, a fim de que os que não veem, vejam, e os que veem se tornem cegos. Alguns fariseus que estavam com ele ouviram isso e disseram, porventura também nós somos cegos? Respondeu-lhe Jesus, se fosseis cegos, não teríeis culpa, mas como dizeis, nós vemos, o vosso pecado permanece. Palavra de nossa salvação. Glória a vós, Senhor. Glória a vós, ó Cristo, e na eterna glória. Queridos paroquianos, queridos amigos, irmãos, irmãs em Cristo, que nos acompanham pela Rádio Sentinela do Vale, também pelo Facebook, da TV Gaspar, da nossa paróquia São Pedro. Que bom estarmos reunidos nesta manhã de domingo para esse momento de comunhão com Cristo, que é a luz do mundo. Eu gostaria de trazer presente para a nossa reflexão dois aspectos principais da nossa liturgia da palavra. Primeiro aspecto, a lógica e os critérios de Deus são diferentes da lógica e dos critérios humanos. Veja, a primeira leitura que nós ouvimos diz bem claro isso. O homem vê as aparências, mas o Senhor olha o coração. O homem vê as aparências, o Senhor olha o coração. Veja, Samuel tinha a missão de ungir um dos filhos de Jessé para ser o futuro rei do seu povo. E ele raciocina com a lógica dos homens, pretende ungir
como rei o filho mais velho de Jessé, impressionado pela sua estatura, pela sua beleza. Mas a escolha de Deus recai sobre Davi, o filho mais novo de Jessé, um jovem anônimo desconhecido que andava a guardar o rebanho de seu pai. Deus escolhe um rei para seu povo sem ter em conta os méritos, os aspectos ou aquelas qualidades humanas que costumam nos impressionar. Deus quer alguém que saiba cuidar do seu povo, assim como o pastor cuida do seu rebanho. Essas pessoas que têm esse cuidado, que têm esse zelo, que têm amor pelo povo, são aquelas que Deus procura sempre colocar à frente do seu povo. Por isso, o primeiro aspecto assim, que fica para nós hoje como reflexão, também como proposta para a nossa vida, é importante, de repente, perceber as coisas, as pessoas, a partir não só daquelas aparências que para nós parecem assim, atraentes, interessantes, a roupa que a pessoa veste, o currículo profissional, acadêmico, é preciso aprender a ver com o coração e a descobrir a riqueza que se esconde por detrás daqueles parecem insignificantes, sem pretensões. É preciso aprender a respeitar a dignidade de cada homem, de cada mulher, mesmo quando não parecem pessoas importantes ou influentes. Mais um passo nessa perspectiva do ver, ver além das aparências. No Evangelho, Jesus aparece devolvendo a visão a um cego de nascença. Jesus se apresenta como luz, eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. A luz nos permite ver a beleza, a verdade das coisas, nos permite ver para além das aparências, dos vultos, nos permite caminhar com segurança, com confiança. A missão de Jesus consiste justamente em destruir a cegueira, mas vejam, não é só uma cegueira física, impossibilidade de ver, mas é também tanta coisa que causa cegueira, que não nos deixa ver as coisas como realmente são, às vezes nosso egoísmo, nosso pecado. Jesus veio para nos tirar de tudo isso, libertar o ser humano, fazê-lo ver a luz na liberdade, a luz da verdade, da justiça, da bondade, aquela luz que nos mostra o caminho da vida em plenitude. O cego é símbolo de todos aqueles homens e mulheres que vivem na escuridão, privados da luz, que não conseguem ver as coisas como realmente são, na verdade, na claridade. A cegueira era frequente na Palestina. A cura era praticamente impossível. Só por um grande milagre, por uma intervenção divina. Por isso, o Messias esperado, uma das atribuições dele deveria ser essa, curar os cegos, devolver a vista aos cegos. E mais, veja, de acordo com a teologia da época, o sofrimento era resultado do pecado, a cegueira era quase um castigo que Deus derramava ou então colocava sobre a pessoa pelos seus pecados. Jesus desmonta toda essa compreensão. Uma compreensão equivocada, porque Deus nunca vai nos castigar pelo que fizemos ou deixamos de fazer. Deus não é esse carrasco que nos castiga com enfermidades e nem está nos provando com aquilo que de repente faz parte da nossa vida, nossas fragilidades, nossa condição humana. Jesus devolve a vista ao cego. Eu queria chamar a atenção sobre esse aspecto. O cego de nascença vivia em torno do templo, pedindo esmola. Nunca tinha visto a luz. Não sabia o que era ver as coisas realmente como elas são. Não tinha capacidade de se orientar por si mesmo. Dependia dos outros. Um dia Jesus passa por sua vida. Foi um encontro assim muito transformador. O cego nem conhecia Jesus. Mas veja que interessante, ele deixa Jesus untar seus olhos com lama. E ainda segue aquilo que Jesus lhe orienta a fazer. Lava o rosto. Limpa os olhos.
Isso é muito interessante. Lavar, limpar. Não se trata só, de repente, de passar uma água no rosto, limpar os olhos fisicamente, mas um exercício, um esforço, a parte dele, limpar os olhos. E a partir daí começou a ver com clareza. Aquele homem agora está transformado, parece outro homem. Até as pessoas que o conheciam se perguntam, é ele mesmo? Os fariseus, entendidos em religião, lhe pedem todo tipo de explicação, mas ele só sabe dizer que era cego e agora estava vendo. O que havia recebido era tão bom que aquele homem Jesus só podia vir de Deus. Aos poucos o cego vai ficando só. Nem seus pais o defendem. É expulso da comunidade. Mas Jesus vai ao seu encontro. Mais um momento particular com Jesus. Jesus vai ao seu encontro, lhe abre os olhos da alma, lhe conduz a uma fé mais plena. E veja que interessante, os diálogos revelam sempre mais firme e decidida a fé daquele que era cego, enquanto cresce a má vontade dos fariseus. Primeiro o cego diz, aquele homem chamado Jesus ainda estava tão distante de Jesus. Depois ele começa a se aproximar, ele diz, é um profeta. Depois, ainda mais próximo, é um homem de Deus que me fez coisa tão boa. Por fim, a partir desse diálogo final com Jesus, ele diz, eu creio, Senhor. Querido irmão, querida irmã em Cristo, esse é o caminho da quaresma. Deixar-se conduzir pela palavra de Cristo, lavar os olhos para ver as pessoas a partir da verdade que é Jesus. É tempo de recolher-se em oração para que Cristo transforme, renove, ilumine nosso interior, nos confirme na fé. Nesta quaresma de recolhimento, sejamos uma presença positiva, de claridade, da verdade, da justiça, da solidariedade na vida das pessoas. É tempo de semear esperança e não semear pavor e medo. Afinal de contas, Cristo é nossa luz, Cristo é nossa vida, Ele é nossa segurança, Ele é nossa esperança, Ele é nossa paz. Então hoje rezamos para que cada um de nós possamos ter essa tranquilidade no coração na presença de Cristo, deixando-se conduzir pela sua palavra. Quando preciso, lavar os olhos, purificar a visão, para ver as pessoas além das aparências como elas realmente são, guiadas pela motivação de Cristo, que só via o bem, que fazia o bem. Assim deve ser também a nossa perspectiva de fé nesse tempo da quaresma. Que assim seja. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Peçamos com toda a confiança, com toda a liberdade, a Deus que acompanhe com a sua luz nossos passos de cada dia. E a nossa resposta, iluminai, Senhor, nossa vida. Iluminai, Senhor, nossa vida. Guiai, Senhor, os bispos, presbíteros e diáconos, que têm a missão de conduzir o vosso povo no caminho do Evangelho, nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, nossa vida. Despertai nos catecúmenos a luz da fé e fortalecei a cada cristão a fidelidade aos compromissos batismais.
nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, nossa vida. Ajudai nossa sociedade a assumir a proposta do Papa Francisco de uma economia que faz viver, humaniza e cuida da criação, nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, nossa vida. Colocamos diante de Deus nossa paróquia São Pedro, as famílias, cada uma das nossas intenções, orações, nossos medos, inseguranças, também nossas necessidades, bem como nossas alegrias, nossas vitórias. Colocamos diante de Deus também a nossa fé, que nos faz caminhar com segurança, mesmo em meio aos desafios da vida. Todos esses pedidos, ó Pai, vos apresentamos hoje por Jesus, vosso Filho, luz do mundo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, concedei-nos venerar com fé e oferecer pela redenção do mundo os dons que nos salvam e que vos apresentamos com alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Pelo mistério da encarnação, Jesus conduziu à luz da fé a humanidade que caminhava nas trevas e elevou a dignidade de filhos e filhas, os escravos do pecado, fazendo-os renascer nas águas do batismo. Por essa razão, com os anjos e com todos os santos, entoamos um cântico novo para proclamar vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo, Santo é o Senhor, Santo, Santo, Santo é o Senhor, nosso Deus, Senhor Deus do universo, o céu e a terra, proclamam vossa
nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade, santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai-nos, oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente e atuante pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Rafael, os ministros, todas as comunidades, todas as famílias, todo o vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs, nossos pais, parentes, amigos, benfeitores, que morreram na esperança da ressurreição, especialmente Luiz José Voltolini, que vos recomendamos o sétimo dia do seu falecimento. A ele e a todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz de vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com santos apóstolos, São Pedro, São Paulo, com São Francisco, Santa Clara e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Amém.
concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Amém. Nós rezamos ao Pai como filhos, com toda a liberdade e confiança, como Cristo mesmo nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Ó Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Ó Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Ó Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, dai-nos a paz, ó dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo, e Jesus. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Ele vai.
seguindo os passos seus na vida. Deus, luz de todo ser humano que venha a este mundo, iluminai nossos corações com o esplendor da vossa graça, para pensarmos sempre o que vos agrada e amar-vos de todo o coração. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nosso agradecimento, nosso, que eu digo, da nossa fraternidade, Frei Aldo, eu, Frei Carlos, Frei Paulo, a todos que nos acompanham pela Rádio Sentinela do Vale, mas também TV Gaspar, pelos meios de comunicação, Facebook, aqui da Paróquia São Pedro. Nossa oração para que a bênção de Deus seja derramada de forma abundante sobre cada uma das nossas famílias, nesse tempo mais intenso da convivência familiar, que Deus possa, através da nossa oração, do desejo profundo do nosso coração, também nos guardar, defender de todos os males, conceder-nos a segurança de um caminho com Cristo. Ele que é a nossa luz, nossa verdade, nossa paz. Nos acompanhe diariamente, de terça a sábado, sempre à missa, 19 horas, transmitida também pelos meios de comunicação, e domingo sempre às 8 horas. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O nosso auxílio está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Pela imposição de minhas mãos e a invocação de todos os santos, especialmente de Nossa Mãe Maria, com o esposo São José, de São Pedro e São Paulo, de São Francisco, de Santa Clara, que a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Um ótimo domingo a todos. Fiquemos em paz. E que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Jesus Cristo é.